e que o passado é irrelevante. A mexicana mais brasileira da TV, Lucero, teve em Por Ela Sou Eva seu mais recente sucesso na Televisa. Acostumada a estrelar as histórias das quais ela participa, a Bela tinha tudo para seguir emendando ali um sucesso no outro, um personagem no outro. Mas o que que aconteceu, gente? Vazou na internet fotos dela numa sessão de caça, onde a atriz aparecia diante de um animal abatido. Mesmo alegando que as pessoas usaram a foto fora de contexto, o clique pegou tão mal que ela ficou anos sem novelas. Até a poeira baixar e ela retornar aí, mas só com uma participação especial na versão brasileira da novela Carinha de Anjo. De lá pra cá, a atriz tem focado na sua carreira bem sucedida de cantora e mostrando ali o seu dia a dia nas redes sociais. Imaginei este amor.